Olá, pessoal, boa noite. Aqui é a Andrea Sequef, eu trabalho na comunicação do Sebrae e agora a gente vai dar início a mais um das nossas conversas, dos nossos debates sobre os impactos do coronavírus nos pequenos negócios. E agora, o que fazer, não é mesmo? Então, a gente hoje vai justamente tratar esse assunto. E para isso nós estamos ao vivo no Instagram, no YouTube, no Facebook do Sebrae. Mas antes de começar, quero pedir para você ajustar seu fone de ouvido e o áudio do seu computador ou celular. Assim você não vai perder nada dessa conversa aqui que a gente vai ter agora. Bem, hoje nós vamos falar sobre o cenário e as perspectivas de mercado para os pequenos negócios a partir da pandemia. Afinal, o que muda, né? É isso que a gente quer saber. Que com certeza houve muitos impactos, né? Também vamos comentar os principais pontos da pesquisa qualitativa Pequenos Negócios e o enfrentamento da crise do coronavírus, realizada pelo Sebrae. Afinal, quais são as tendências, não é isso? Para isso, a gente vai conversar com os analistas do Sebrae, José Marcelo Goulart, com a Patrícia Maiana e com a Renata Fontan. É uma empresária da Caleidoscópio, ateliê de joias e acessórios de moda. E ela, além de ser empresária, participou da pesquisa. Se você tiver alguma dúvida, não hesite. Coloque aqui que a gente vai responder e vai colocar todas as questões que você tiver no debate. E a gente vai começar agora a conversa com José Marcelo. José Marcelo, boa noite para você. Muito obrigada por estar aqui com a gente. Patrícia, muito obrigada por estar aqui com a gente. E também a Renata. Mas eu vou começar com o José Marcelo. José Marcelo, por favor, explica um pouquinho que contexto foi feita a pesquisa e exatamente qual foi o objetivo da pesquisa, por favor. Boa noite, André. Boa noite aos nossos espectadores. Então, essa pesquisa, ela tem para nós uma importância porque quando nós, diante do início da pandemia, passamos a investigar o impacto dessa crise, né, ainda naqueles momentos iniciais, nós, naturalmente, estávamos também preocupados em acompanhar, os empresários para saber como que eles poderiam reagir a esta crise, independente do apoio ou não do Sebrae. Por isso, a pesquisa contou com participação de clientes e não clientes do Sebrae. Então, o foco foi realizar uma pesquisa que perguntasse ao empresário: o que é que você está fazendo para enfrentar a crise? De que recursos você dispõe ou necessita para enfrentar essa crise? E como você encara os cenários que estão se desenhando para que você possa superar e, eventualmente, até aproveitar uma oportunidade que a crise possa trazer? Então, a pesquisa foi realizada em 18 estados do país, de todas as regiões. Ela abrangeu 10 setores da economia, em especial segmentos do varejo. Ela foi realizada em três fases, que tiveram intervalos de mais ou menos 30 dias, 35 dias entre cada uma das fases, e foi realizada essencialmente por meio de entrevistas em profundidade. Tivemos uma média de 325 respostas para todas as três fases da pesquisa, em entrevistas que giraram em torno de 10 a 12 questões, cobrindo uma vasta amplitude de temas relativos ao enfrentamento da crise. Agora é o seguinte, com certeza essa pesquisa trouxe insights, trouxe ideias, trouxe resultados muito importantes para o Sebrae, né? E aí eu vou passar a palavra agora para a Patrícia, que eu gostaria muito que a Patrícia Maiana, que é também analista do Sebrae, explicasse para a gente quais são as tendências a partir do que foi coletado, qual seria a tendência agora desse mercado, desse universo de micro e pequenas empresas. Que está por vir ou que já está acontecendo. Bom, a gente vê aí que nós temos múltiplos mercados, né? Até mesmo quando a gente fala de novo consumidor, que novo consumidor? Um consumidor de diversos produtos e eu tenho um comportamento diferente no consumo de vestuário, no consumo de alimentação, no consumo de telefonia.
Então, assim, a primeira coisa para o empresário, para o nosso cliente, é entender profundamente o seu cliente. O que, que o seu cliente precisa nesse momento, quais são os desafios, quais são as preocupações dele, o que, que ele busca. A gente percebeu na pesquisa, de uma forma bem ampla, né, não me atendo a um segmento específico, a predominância de dois comportamentos que se consolidaram na crise. Era um comportamento que já vinha crescendo e na crise ele se acelera, que eu chamo DD, né, Delivery e o Digital. O delivery está muito claro para diversos segmentos, como o consumidor ele está em casa, ele não pode sair, ele está em isolamento, aumentou o consumo por delivery. E o digital? E o digital em três. O digital tanto para divulgação, né, então as empresas aumentaram a sua presença digital, divulgando sua marca, divulgando seus produtos. O digital para vendas propriamente, as vendas online, seja através de aplicativos, seja através de marketplace, seja através de sites próprios. E o digital como uma forma de aproximação com o cliente, de aumentar o relacionamento com o cliente. E isso foi algo que a gente viu que basicamente foi um fator de sucesso para muitos empreendimentos durante a crise, que é essa proximidade, esse maior relacionamento com o cliente. As empresas que tiveram maior relacionamento, que intensificaram o relacionamento com seus clientes nesse período, tiveram mais sucesso, tiveram menos perdas. Perfeito, Patrícia. Agora eu vou passar a palavra para a Renata Fontan. Renata, boa noite. Eu queria saber o seguinte, pelo que o Marcelo falou e pelo que a Patrícia falou, você se enquadra nesse novo empresário, essa nova empresária, na verdade, essa empresária do futuro que já está presente? Boa noite a todos. Antes de mais nada, queria agradecer o convite, né, de participar com vocês, esse momento tão rico, né, de troca de ideias. Com certeza, assim, a Caleidoscópio, a gente já tem um 22 anos no mercado, uma empresa que já vem com uma certa maturidade, mas acredito que não existia empresa preparada para a crise que alcançou, assim, uma crise de porte mundial. Então, todo mundo, nós já tínhamos uma estrutura de e-commerce, e também já estávamos acostumados com as vendas online, mas a gente precisou fazer um novo investimento, a gente precisou se capacitar para que a gente entendesse esse momento, né? Então, é um momento de muita mudança, é um momento muito delicado, onde ocorreram muitas perdas, né? Não só perdas materiais, mas principalmente as perdas emocionais. E aí, isso muda a cara do consumo, isso muda totalmente a forma das pessoas consumirem, das pessoas, além do fato de quando a gente fica trancado em casa, a gente ter mais tempo, e com toda a situação da pandemia, as pessoas ficaram mais sensíveis e abertas a ouvir o que os outros tinham a dizer. Né? Então, esse estreitamento do laço com o seu consumidor final é importantíssimo. A humanização dessa relação, para que você entenda como chegar nesse consumidor num momento tão difícil, num momento tão delicado. E, você participou da pesquisa, correto? Você participou da pesquisa, correto? E aí eu queria saber o seguinte, você, dentro do universo de perguntas que foi feita para você, né? Eu queria saber o seguinte, dessas perguntas, qual que você consegue linkar e dizer assim, essa eu fiz rapidamente, deu certo e eu dei uma virada por causa disso? Então, é justamente essa comunicação com o seu consumidor, com o seu cliente. Então, nós precisamos fazer um investimento, nos capacitar mais nessa questão do online, do digital, né? Então, assim, uma forma de reposicionamento nas redes sociais, isso aí foi uma mudança que nós fizemos, nós abrimos as portas da nossa empresa, do nosso ateliê, passamos a divulgar melhor as nossas verdades, os nossos valores, o nosso produto é um produto que
a gente busca, já vinha no movimento de ter sustentabilidade, a gente já vinha com ajuda social, nós já tínhamos um produto com a identidade brasileira, valorizando o nosso DNA. E a gente percebe que o consumo ele muda, porque as pessoas estão querendo saber o que tem por trás desse produto. Né? O que é que vem daí qual é a preocupação, qual é o significado? O que é que tem? São peças com significado, são peças e o que vem por trás disso, e a gente entender que a gente precisa comunicar isso às pessoas. Né? Então, perfeito, Renata. Desculpa, eu vou só passar mais aqui uma pergunta para o Marcelo, porque tem muita gente perguntando pelas redes sociais, eu acho que é importante a gente também tentar ajudar aqui quem está nos assistindo. Por exemplo, a Rita Molasco, do Facebook, ela passou a pergunta pelo Facebook, perguntou o seguinte, ela tem, acho que um negócio há mais de 30 anos, ou há 30 anos, Marcelo, e ela pergunta assim, diante desse cenário, ainda vale a pena eu fazer a compra de uma consultoria para me adaptar, para buscar novos caminhos, para fazer como a Renata fez, né? Não há dúvida. Eu diria para a Rita que, mais do que nunca, buscar o conhecimento, ele pode ser o fator decisivo para que a empresa rapidamente consiga alcançar, digamos, esse dito novo normal, né? Que, embora a gente não precise aqui definir o que seja, mas que é exatamente a mudança que a Renata, que a Patrícia se referiram, principalmente centrada no cliente, ou seja, qual é a atitude que esse cliente agora espera da empresa no sentido do atendimento que ela quer receber, no sentido do produto, da qualidade do serviço, do produto que ela vai receber, né, do relacionamento que ela vai estabelecer e, portanto, sem conhecimento, sem capacitação, sem orientação, o empresário está sujeito ou a repetir as velhas fórmulas ou simplesmente não conseguir competir dentro de um mercado que está se transformando e que a pesquisa, inclusive, nos noticiou, está se tornando mais acirrada a competição entre as empresas. Então, é fundamental a busca desse conhecimento. Pois é, Marcelo, aí eu vou pedir para você complementar também aqui uma outra pergunta, que é do Cleiton Leal, e aí eu vou pedir para Patrícia comentar isso, porque é muito interessante. A diferença entre os negócios que dão certo e os que não deram certo nesse momento de pandemia, assim, qual foi a baliza disso aí? Qual foi o referencial, entendeu? Bem, a Patrícia já comentou um fator que não há dúvida, tanto na pesquisa qualitativa como numa outra pesquisa de impacto que o Sebrae também vem realizando, está muito claro, é o fator digital. Este é um fator que absolutamente foi para muitos decisivo para conseguirem fazer essa virada e enfrentar a crise e encontrar novos caminhos. Mas há um outro elemento, e esse é um velho conhecido dos empresários, que nós percebemos, os empresários, infelizmente, de uma maneira geral, precisam dedicar mais atenção, que são os controles financeiros. Os empresários, no primeiro momento, na primeira rodada da pesquisa, ainda lá no final do mês de abril, eles responderam a uma pergunta sobre reservas financeiras da empresa. E praticamente todos os empresários declararam que, infelizmente, não dispunham de reservas financeiras. Então, além de fazer o controle do fluxo de caixa, que é um movimento dinâmico, diário, é preciso entender que nós vivemos cada vez mais num mundo com oscilações muito graves. E esta agora foi uma de natureza totalmente excepcional com o impacto que produziu. Então, a gestão financeira está no centro dessas questões. É isso mesmo, Patrícia? Você concorda com isso tudo? Tem algo a acrescentar? Isso. Gestão financeira e gestão de vendas, né? Gestão de clientes. Eu falei aqui anteriormente da importância do relacionamento com o cliente. E aí eu vou dar aqui o exemplo de um segmento que eu acompanho mais diretamente, que é escolas. A gente teve vários relatos de casos de escola que disseram, eu perdi menos clientes ou eu tive menos problemas com os pais em relação a
pedido de desconto na mensalidade daqueles que eu tinha uma melhor comunicação, ou seja, a comunicação clara, transparente da minha escola com esses pais foi essencial para que eu não perdesse alunos ou para que eu não tivesse tantos problemas de solicitação de desconto, etc. Um outro aspecto extremamente importante é a capacidade de adaptação. E essa é uma vantagem do pequeno negócio. O pequeno negócio, ele tem uma capacidade de adaptação maior e mais rápida do que uma grande empresa. Então, os negócios que conseguiram rapidamente se adaptar ao digital, que conseguiram perceber que ter controles financeiros e ter um caixa bem ajustado também conseguiram mais sucesso. Aqueles que conseguiram negociar bem com seus fornecedores. Isso é a realidade que a gente vê muito no varejo, né? A gente percebeu na pesquisa que um dos grandes problemas que as empresas tiveram foram aquelas que tinham que pagar aluguel. Então, esse processo é uma coisa tão simples, né? Um aluguel. Esse processo de negociar aluguel com os seus fornecedores também foi essencial. Então, negociação, adaptação, relacionamento com o cliente. Então, essa pergunta para a Renata. Renata, volta aqui com a gente e eu quero saber o seguinte, a pergunta é a seguinte. Você viu aí o que o Marcelo falou e o que a Patrícia falou? Você acha que a sua empresa conseguiu fazer tudo isso? E por isso conseguiu crescer, inclusive? Inclusive, a gente cresceu o nosso online em 600%, né? E as vendas do varejo aumentaram 130%. Então, primeira coisa, o controle financeiro da nossa empresa. A gente já tem uma empresa que já tem uma certa maturidade. Então, a primeira coisa que a gente fez foi redução de custos, mas não demitimos nenhum funcionário, porque a gente está com a equipe de pessoas que têm mais de 10 anos na casa e a gente tem esse compromisso. Então, nós negociamos com fornecedores, adotamos as medidas que o governo ofereceu, né, de suspensão, de redução de parte da equipe, de redução de horas. E o principal foi o foco realmente, porque nós trabalhamos com três segmentos, que é o atacado, o varejo e a exportação. Então, o atacado e a exportação, praticamente, ele congelou, porque todas as lojas fechadas. E o único segmento que a gente poderia trabalhar era o varejo e justamente a venda online. Então, a gente estendeu os horários de resposta nas redes sociais. Tentou fazer essa resposta da forma mais sociável, mais humana possível, para que o cliente tivesse a mesma experiência de estar na loja, nossa loja. Isso fez. Agora você chegou a crescer quanto por cento, Renata? Você, nesse tempo aí de 5 meses para cá, você chegou a crescer quanto por cento, você acha? A empresa como um todo, comparado com o ano passado, nesse mesmo período, a gente cresceu 15%. E o segmento do varejo nosso cresceu 130%. Né? Então foi uma super oportunidade, né? E aí, sobre a oportunidade, eu vou voltar para o Marcelo e para a Patrícia também, porque eu quero saber o seguinte. Por exemplo, Marcelo e Patrícia, eu estou aqui com um comentário bem interessante que fala o seguinte. O delivery está tão bom, já era bom, e agora está melhor ainda, e eu estou abrindo uma empresa de delivery. E aí? É uma oportunidade? O que mais, Marcelo, a pesquisa apontou como, vamos dizer assim, uma oportunidade de negócio? Bom, é importante que a oportunidade, ela nasça da realidade vivida pelo empresário. E aí a gente, obviamente, não pode aqui listar todas as oportunidades existentes. Daí, voltando à questão anterior, a importância do conhecimento. E oportunidades existem na medida em que as pessoas fazem esse tipo de avaliação constante do que está acontecendo. Então, nós tivemos na pesquisa, por exemplo, menções de empresários que percebiam que na sua região ou dentro do segmento em que ele atuava, algumas empresas estavam fechando. E aí ele pensava, bom, se estão fechando, mais clientes estarão demandando das empresas que vão permanecer em atividade, né? Ou
ele percebia que algumas empresas não eventualmente respondiam à altura expectativa, por exemplo, nas questões sanitárias. E aí havia uma outra oportunidade, porque se a empresa dele é capaz de oferecer e transmitir segurança sobre isso, ela vai naturalmente capitalizar esse cliente para ela. Então a oportunidade ela é sempre feita dentro do contexto em que a empresa vive. Naturalmente que ele pode enxergar oportunidades para além do negócio que ele já tem. Mas aí ele, mais uma vez, precisa de estar muito conectado com o conhecimento, com a informação, com as tendências que o mercado, de uma maneira geral, aponta. Por exemplo, empresas que, no momento da crise, principalmente em relação à proteção contra a contaminação, passaram a fabricar produtos ou vender produtos que ajudam a prevenir a infecção. A máscara, o álcool gel, a viseira e outras formas de oferecer, então, segurança e algo essencial para o cliente nesse momento, né? Pois é, Patrícia. E aí me explica uma coisa, a questão da oportunidade, né? A gente tem aí, por exemplo, o segmento de turismo. Por exemplo, quem trabalha com eventos, aqui tem até uma pergunta, o negócio dele parou, né? Mas isso significa realmente que não dá para vislumbrar uma oportunidade, não dá para perceber uma forma de virar o jogo, vamos dizer assim, porque a gente sabe que, por exemplo, na área de turismo, os agentes de turismo começam a ter um papel preponderante, né, nesse contexto todo. E de eventos também. Você pode falar um pouquinho sobre isso? A gente acompanhou casos de algumas empresas que trabalhavam com eventos e que intensificaram a oferta de eventos online, né? Então, por exemplo, festas infantis no online. Eu vira e mexe aqui no meu bairro, tem um carro de som com um apresentador cantando parabéns, festa de aniversário. Ou seja, se você não pode ir até um local para comemorar o seu aniversário, é um evento que promove alguma coisa aqui na rua do carro mesmo, e aí canta parabéns e faz uma brincadeira, enfim. E uma coisa que conversando com a nossa colega, que é especialista em turismo, que ela disse, é que assim, o que é que as agências perceberam? Cada vez mais atuar no online, né? Eu não preciso mais estar no físico, então eu reduzo esse custo. Outras oportunidades que alguns hotéis, por exemplo, estão vislumbrando, é concentrar um pouco mais no restaurante do hotel e trabalhar mais a venda de alimentação e entrega delivery, ou então oferecer pacotes com mais para a família, né? Evitando uma aglomeração no hotel. Então, a gente está sempre percebendo que os empresários estão usando a criatividade e encontrando alguma forma, e a gente está sempre procurando divulgar isso. Não, dessas oportunidades aí que você foi encontrando, qual que você realmente implantou e que fez a diferença no seu negócio? Com certeza, esse investimento online, a gente começou a fazer anúncios para o nosso site, parcerias, foram uma série de medidas que aproximou mais e a gente conseguiu alavancar as vendas, né? E com certeza a divulgação também do que está por trás do produto, porque existe uma preocupação grande com a sustentabilidade, o meu trabalho o trabalho da Caleidoscópio, é todo artesanal, mas todos os funcionários, eles são legalizados, eles estão dentro da nossa empresa. Então, toda essa série de informações que a gente já tinha, mas que o cliente, o consumidor final, ele não tinha acesso tão claramente como hoje. Porque quando você vende para atacado e para exportação, às vezes essa informação ela se dilui, né? E apesar da gente ter as lojas físicas e ser bem ativa nas redes sociais, mas assim... o online fez toda a diferença, porque nós já tínhamos uma estrutura, a gente são nova, todas as capacitações assim, que o Sebrae nos ofertou,
Né? Então, nós fizemos 4 consultorias durante a pandemia, em visão e estratégia, em visão estratégica, em digital, inovação, então, e implantamos, fomos implantando na empresa, e por isso que tivemos esse resultado. Pois é, eu queria saber o seguinte, você fez o lançamento de coleções novas, você continuou com seu calendário normal de 2020, ou você teve que rever tudo que estava previsto e fez uma mudança para poder se adaptar? Então, houve uma grande mudança no calendário da moda. Né? Então, nós tínhamos terminado de entregar a coleção de inverno, assim, para os lojistas, estávamos com a coleção de verão pronta para ser lançada nas feiras de negócio, que eram em abril, e não houve feira, nem as feiras nacionais, muito menos as internacionais, porque a feira que a gente fazia era na Europa. Então, precisou suspender essa coleção, porque com as lojas fechadas, ninguém ia fazer pedidos. Então, nós tínhamos um pequeno estoque de pronta entrega, que também seria destinada às vendas do atacado, e aí nós colocamos essa pronta entrega para o varejo, e aí desenvolvemos mais 2 coleções, né, que tiveram muito sucesso. Então, a gente fez 2 coleções cápsulas, ainda dentro do inverno, da coleção do inverno, e agora a gente está lançando o nosso verão. Então, assim, a pandemia, de uma certa forma, ela vem para ajudar o calçado moda, porque era uma coisa muito... Foi uma surpresa, né? Foi uma surpresa isso. Ninguém esperava, né? E o que acontece? A gente estava lançando uma coleção, daqui a pouco já tinha que botar em liquidação para poder lançar o outro, o inverno, o verão, e aí você liquidava o inverno em junho, quando ainda ia começar. Então, é uma coisa assim, agora está uma coisa mais saudável. Então, você está podendo fazer as coleções num tempo mais tranquilo, com mais calma, e aí a gente está lançando aos poucos, né? Então isso daí, para todo o segmento de moda, eu acho que é uma coisa boa de se pensar, que está sendo pensado, porque a gente é o fim do fast fashion e a entrada de uma moda mais consciente, porque as pessoas compravam aquela... Novos conceitos, né? Aquele produto que, assim, você compra, daqui a um mês está fora de moda, ou não tem uma qualidade suficiente, e agora o consumidor está mais exigente, ele quer peças que durem mais. Né? Com certeza, Renata, é isso mesmo. Eu vou passar a palavra agora para a Patrícia, que eu estou com uma curiosidade, Patrícia. Franquia ainda é um bom negócio? Franquia é um bom negócio, né? E eu acredito que o fato da franquia ser uma rede, então, do franqueado ter o apoio do franqueador, que está olhando esse momento, e eu tenho conversado muito isso com a Associação Brasileira de Franchising, é um grande apoio, né? Porque o franqueador, ele consegue soluções e disseminar rapidamente para a sua rede de franqueados, e ele consegue principalmente captar da sua rede de franqueados quais são as soluções, quais são as inovações que esses diferentes franqueados estão encontrando e rapidamente repassar para os demais. Então, a experiência de um ajuda o outro, e essa é a grande vantagem de estar em rede. Mas é claro que as redes de franquias também têm dificuldades, porque também estão sofrendo com os efeitos da pandemia, como qualquer negócio. Marcela, eu acho que essa questão na hora de decidir a franquia tem muito a ver também com o segmento, né? Por exemplo, uma franquia de pizza. A gente viu na pesquisa que a franquia de pizza, a pizzaria, desculpa, ela cresceu muito, né? As vendas, porque rapidamente se adaptou ao delivery. Mas, por exemplo, os cafés não. Os cafés tiveram, de certa forma, uma queda maior no seu lucro.
E aí, como é que faz para administrar esse segmento? Você tem que olhar o segmento para decidir o que, que você vai abrir, se, é uma franquia, se a franquia é ideal, não é? Como é que faz? Olha, Andréia, tem uma curiosidade assim, na pesquisa, que foi perceber, pelo instrumento que nós trabalhamos, fazendo a análise das respostas, né? Eram respostas textuais, não eram respostas quantitativas. E que a palavra, né, a expressão cliente, ela aparecia praticamente em todas as respostas, independente do tema que nós perguntávamos. E aí, indo ao encontro do que você nos coloca, é interessante perceber o seguinte. Primeiro, o negócio pizzaria, ele teve oportunidade de crescer, porque neste momento, certamente, o cliente precisou apelar mais para a comodidade que a pizzaria oferece, né? Porque ela prepara a pizza e ela entrega a pizza na sua casa. O café, ele oferece um outro tipo de experiência que provavelmente tem a ver com o local, aonde é servido o café, porque tem o preparo do café, tem o aroma, tem toda essa condição que está associada para além do consumo propriamente do café. Então, o cliente, ele neste momento, ele está muito sensível, eu diria, a três principais fatores, e eu acho que eles três compõem aquilo que o empresário tem que observar para saber realmente o que é que ele vai oferecer e prospectar como oportunidade. Uma coisa diz respeito a todos os cuidados com a prevenção do contágio. Essa é uma questão que está presente na vida das pessoas, dentro e fora das empresas, não é? Não importa qual a condição socioeconômica, esse é um problema que ainda afeta todos nós. Uma outra questão que o empresário precisa ter em mente é: o que eu ofereço é essencial para o meu cliente? Porque mesmo o cliente que talvez não tenha tido um impacto muito grande na sua receita, pelo menos pela razão sanitária, ele estará sendo mais criterioso na hora de consumir. Porque, obviamente, se ele ficar a qualquer momento indo à loja, ele vai se expor mais ao risco de uma contaminação. Então, ele também, como está premido pelo problema de as suas receitas poderem ter diminuído ou estarem até sujeitas a serem canceladas, o cara pode ser demitido, né, num cenário com tantas dificuldades, com tantas empresas demitindo ou fechando as portas, o cara pode perder a fonte de renda dele, e aí, obviamente, ele será cada vez mais seletivo naquilo que ele consome. E, finalmente, é perceber que o empresário e o cliente, eles estão dentro de um mesmo contexto em que é preciso ter atenção às mudanças que vão se anunciando. Por exemplo, existe um processo de reabertura dos negócios agora que sugere a necessidade de estarmos todos preparados para isso. De um lado, os clientes, do outro lado, os empresários. Os empresários, eles estão orientados pelo SEBRAE e pelos órgãos, de uma maneira geral, dos governos, quanto aos protocolos que eles devem observar para essa reabertura. Então, o empresário que souber, primeiro, observar criteriosamente esse protocolo, e segundo, saber comunicar que este protocolo ele é realmente observado na empresa dele, e ele transmite, portanto, essa segurança para o cliente, ele terá muito mais condições de reter o seu cliente, de atrair outros clientes e, com isso, ver oportunidades que realmente passam agora a se mostrar de outra forma ou serem outras as oportunidades dentro de um cenário que está mudando rapidamente, né? Por isso, a despeito de estarmos também percebendo a importância que a economia digital, nas redes sociais, nas plataformas de e-commerce, no site, sugerem como muito importante, não é suficiente, não será suficiente apenas estar presente lá. É preciso que as empresas, o empresário, ele invista na análise sobre o comportamento dos clientes.
Porque aí reside, por exemplo, aquela questão que você falou. Pô, pizzaria se deu tão bem. Mas será que a pizzaria vai continuar se dando bem à medida que a economia se reordene? E aí ele vai investir todas as fichas dele numa pizzaria, quando, na verdade, se ele pensar sobre o negócio dele, que sofre um impacto agora, mas pode ganhar um dinamismo novo daqui para frente, ele, se conseguir atuar sobre o negócio dele para estar pronto para esse novo cenário, ele vai certamente ter muito mais capacidade de realmente ser competitivo, de realmente ser inovador dentro desse novo cenário, né? Pois é, Marcelo, mais uma vez, né, a gente constata que o cliente no centro, né, no centro de tudo, na verdade, né, praticamente. É, exatamente. Aí eu vou perguntar para a Renata. Renata, por favor, você também colocou o cliente como essencial para essa sua retomada aí no sentido de conseguir êxito. E eu queria saber esse dia a dia. Como é que esse seu dia a dia com o cliente? Você chega a conversar, ligar? Como é essa aproximação? Ensina aqui para quem está nos assistindo de que forma você está fazendo esse relacionamento no dia a dia com esse cliente. Então, nós precisamos fazer um novo treinamento na nossa equipe de vendas, né? O que acontece? A equipe ela é muito treinada para receber o cliente na nossa loja, para com todo carinho, mas agora... bom, nós já retomamos, né, tanto na loja de Maceió como na loja de São Paulo, mas as vendas ainda continuam, a grande maioria, sendo feitas pelo WhatsApp, né, pelas redes sociais e pelo site. Então, esse funcionamento, precisou fazer um treinamento da equipe para que a gente consiga responder aos clientes da forma mais humana, usando uma ferramenta que é muito fria. Então, assim, a gente não está vendo a pessoa, a gente nunca viu, não conhece, e não tem, vamos dizer, a leitura facial que a venda presencial requer, né? Então, nós fizemos uma série de treinamento com as nossas vendedoras. Uma das pessoas que responde também às redes sociais é a minha irmã, que é minha sócia, a Janine. E aí, todas as respostas, elas são feitas de forma completa, vamos dizer assim. A minha filha, que está no segundo ano do colégio do ensino fundamental, ela está aprendendo a fazer respostas completas. Então, é a mesma coisa. A gente, às vezes, a pessoa pergunta... A quanto custa? E você só diz o valor, você não diz o que é que está por trás, você não trata aquela pessoa com empatia, né? Você com não certeza, trata. E aí, esse relacionamento é muito importante. Renata, uma pergunta nesse contexto de cliente. Você precisou pedir dinheiro para banco? Quero saber. Não precisou? Então, eu vou conversar com o Marcelo. Marcelo, por favor, com você, então. Marcelo, eu quero saber o seguinte. A pesquisa mostrou o seguinte, que o acesso a crédito, que não é o caso da Renata, é um dos problemas principais. E a gente sabe que o Sebrae vem se debruçando longamente sobre esse assunto, trabalhando forte com políticas públicas, ajudando a acessar o crédito. E eu quero saber exatamente qual foi o resultado dessa pesquisa em relação a esse assunto e quais são os caminhos que a gente tem a partir de agora. Legal, Andrei. Esse tema realmente é um tema formidável e que bom que a Renata não precisou recorrer ao crédito, né? Bom, sobre o crédito, é muito importante a gente ter em mente o seguinte. Crédito faz parte de toda atividade empresarial em qualquer momento, certo? E melhor se ele faz parte da atividade empresarial, não no momento de crise, porque, obviamente, crédito é assumir dívida, é assumir compromisso e, portanto, é pressionar as finanças da empresa. A despeito do empresário ser um bom gestor das suas finanças, mas sempre vai pressionar as finanças da empresa. Agora, os empresários, primeiro, eles
claro, eles reconheceram que a necessidade por crédito poderia acontecer ou já estava acontecendo. E, assim como a Renata declarou aí, num primeiro momento, na primeira fase da pesquisa, a maioria deles dizia o seguinte: olha, eu vou evitar tomar crédito no banco, justamente porque o cenário de incerteza só poderia projetar um risco ainda maior se ele se endividasse mais naquele momento. Mas isso não se traduziu no que, ao longo da pesquisa, a gente pôde perceber. Os empresários acabaram migrando para a solução do crédito mais dia, menos dia, não todos eles, não todos da mesma forma, com o mesmo volume de recursos tomados junto aos bancos. Porém, o crédito, ele é só um lado de uma moeda, que é aquele assunto que falamos antes, a gestão financeira. Porque o outro lado da moeda relativa ao crédito é exatamente a sua capacidade de fazer a melhor gestão do fluxo de caixa, não é? Dos seus pagamentos, da sua relação com fornecedores, dos recebimentos junto aos clientes, que efetivamente é o que vai dar ao empresário a sua condição de estabilidade financeira. E, portanto, o crédito, ele é um instrumento que, no momento de crise, ele pode ser importante para, digamos, tapar alguns buracos, mas ele pode vir a ser o fator que vai abrir muitos buracos lá adiante. E aí é muito sério, é muito grave imaginar que eu vou corrigir todos os problemas da empresa, ou eu vou prevenir ou me defender de uma crise tomando crédito, apenas tomando crédito, ou principalmente tomando crédito. Então, é fundamental que, em tomando crédito, o empresário tenha um planejamento para saber de onde virão os recursos posteriormente, para ele, então, honrar o compromisso que o crédito vai implicar mais adiante com o seu credor. Isso foi interessante perceber na fala de alguns empresários, ao longo de todas as fases da pesquisa, que, por exemplo, antes de ir buscar crédito, ele estava preocupado mais em bem realizar a negociação ou a renegociação das suas dívidas com fornecedores. E isso é fundamental para que ele não só não perca o fornecedor, para não ter com ele uma crise, para que ele adeque essa relação com o fornecedor ao que o cliente está sinalizando para ele como novo padrão de consumo e, naturalmente, previna o crédito, se for este, para fins de tapar o buraco. Porque o crédito bom é aquele que ajuda a expandir a atividade da empresa muito mais do que o que tapa o buraco dentro da empresa. Com certeza, Marcelo, eu acho que ficou aprendizado, né, disso tudo. Eu acho que a partir de agora as pessoas, epa, vamos organizar aqui esse caixa, né? Acho que isso aí fica para frente, né? Patrícia pode falar um pouquinho mais sobre isso. Patrícia, puxando um pouquinho a questão do crédito também, a gente percebe, na verdade, um empresário mais consciente também, não só com o seu caixa, mas com o que está por vir, no sentido de meio ambiente, sustentabilidade, um consumo mais responsável, a questão própria de decidir a compra no bairro, né, ao invés de ter que se deslocar para fazer uma compra longe do seu bairro. Isso é importante, e de que forma está se dando? Sim, uma das perguntas que a gente fez na pesquisa foi sobre que medidas a empresa tomou durante esse período. Ainda estamos num período de pandemia, e que eles consideram como permanentes. E uma medida que eles consideram como permanente é relacionada à questão de finanças, ou seja, controles financeiros mais rígidos, ter uma reserva financeira, redução de desperdícios, redução de estoque, ou seja, melhor gestão de estoque, busca de novos fornecedores. Então, eles realmente se conscientizaram da questão de que precisa ter uma boa gestão financeira. E um outro aspecto que a gente também percebe, do ponto de vista de comportamento do consumidor, é exatamente o que você mencionou sobre as compras de proximidade. As pessoas estão buscando
fazer compras próximas à sua residência, de preferência que não precisa nem se deslocar de carro, que possa ir caminhando. E isso é uma excelente oportunidade para os pequenos negócios aproveitarem esse momento em que os moradores estão buscando o comércio, os serviços mais próximos e conquistar esse cliente, para que ele continue comprando uma empresa, mesmo após a vacina, mesmo que quando a gente voltar para o novo normal, que esse cliente seja conquistado e continue comprando nesse comércio, né? É a valorização do pequeno negócio também. A gente vê isso, várias empresas, a preocupação com o pequeno negócio, grandes empresas atuando com o Sebrae, preocupada com o pequeno negócio. É um ponto muito importante que a Renata falou sobre a questão da sustentabilidade, né? As pessoas estão buscando um consumo mais consciente. Não é mais o fast fashion, é aquela compra que realmente eu preciso, e principalmente a redução desse ticket médio no varejo é algo que a gente percebe também. Pois é, Renata, e você trabalha com joias. Eu queria saber o seguinte: na produção desse seu trabalho maravilhoso que você faz, você passou a adotar materiais mais sustentáveis, passou a ter essa rotina também, essa preocupação com o seu produto? Sim, com certeza. Na verdade, assim, nós já tínhamos um produto, como ele estava adaptado à exportação, no Brasil não tem assim, as leis como tem no mercado internacional. Então, nosso produto, por exemplo, ele é todo de metal, ele é antialérgico. Não agride a saúde, não causa câncer. Aqui no Brasil a gente usa muito níquel. Então, nas nossas joias não tem níquel. O nosso banho, ele é um banho terceirizado, mas a gente tem critérios para escolha dos fornecedores. Então, o nosso banho, toda a água é reaproveitada, né? Então, a questão dos cristais, nós usamos cristais que são importados, que são da Swarovski. A Swarovski é uma fábrica que ela utiliza água de degelo. Toda a parte de papel usado na empresa, ela é reciclada. Então, a questão também da procedência desse material, de como a gente sempre teve essa preocupação e cada vez mais. Hoje, é muito difícil, hoje em dia, você ter um produto totalmente sustentável, porque é uma coisa que acaba nos padrões que a gente tem hoje. É caro isso, você ter um produto totalmente sustentável. Mas a gente pode fazer que esse produto seja o mais sustentável possível. Então, isso é interessante, porque às vezes as pessoas é muito difícil eu trabalhar com isso. Mas a gente tem que tentar e ofertar para o nosso cliente o que a gente tem de melhor. Então, não é possível. Trazer isso para o produto, né? Isso. Trazer isso para dentro da empresa e permitir que seja explorado, não é isso, Renata? Mas aí tem uma questão aqui que eu até quero botar para debate aqui para os três que estão aqui comigo, a Renata, a Patrícia e o Marcelo. Marcelo e Patrícia, quero saber o seguinte, e é uma pergunta que nos faz refletir. A partir dessas mudanças todas, dessas tendências todas, a pequena empresa estaria mais disposta e mais, vamos dizer assim, capacitada para competir com uma grande empresa? Se é que isso existe? O que você acha, Marcelo? Olha, eu não acho que a gente tenha elementos, em especial a partir desta pesquisa, para dizer que ela tem mais ou menos condições de competir com a grande empresa. Não há dúvida de que, como já disse a Patrícia antes, diante de um cenário de incerteza, diante de um cenário de profundas mudanças, a flexibilidade do pequeno negócio dá a ele oportunidade de se adaptar mais rápido. E aí e eu diria que não é nem a adaptação do negócio propriamente dito, é a adaptação do empresário, do empreendedor. Na pesquisa, diversos empreendedores
a despeito das dificuldades que estavam vivendo e até considerando a possibilidade de vir a fechar o negócio, eles também falavam que a percepção sobre oportunidades era nítida. Havia, de fato, e há, de fato, uma percepção dos empresários de que um novo contexto estabelece novas oportunidades. Então, eu acho que a empresa de pequeno porte, a microempresa, né, o MEI, ele mirar a competição contra, né, a grande empresa ou a média empresa, ele pode incorrer num equívoco se, neste sentido da competição, os fatores que determinam melhor condição seguem sendo aqueles que favorecem a grande empresa. Eu acho que o que mostra para nós esse momento e as tendências sugerem daqui para frente é que há sim oportunidade para que os pequenos negócios estabeleçam mais parceria com as grandes empresas, por exemplo, com fornecedores. E isso nós no Sebrae já estamos articulando com empresas grandes atacadistas ou mesmo empresas de grande porte que na sua cadeia de valor precisam do pequeno negócio, a montante ou a jusante, ou seja, naquilo que consomem e naquilo que vendem, precisam do pequeno negócio para sua operação ser a melhor possível. Portanto, eu não sei se é um momento de apontarmos para a competição com o grande negócio, mas talvez apontarmos mais para as oportunidades de cooperação com os grandes, com os médios e também com os pequenos, né? Ou seja, entre aqueles que são de mesmo porte, porque esse é um contexto em que a união é que vai ajudar, é que vai favorecer, e não a desunião, né? É muito realmente pouco provável que as grandes empresas estejam dispostas a ceder espaço no mercado. Mas elas certamente, porque necessariamente têm pequenos negócios envolvidos na sua cadeia de valor, precisam melhorar as suas relações com esses pequenos negócios, porque elas também dependem dessa boa relação para sustentar a sua marca, sustentar a sua presença no mercado, e daí todos vão ganhar nesse processo, né? Com certeza, Marcelo. A gente, na verdade, vai chegar aqui às considerações finais, porque a gente está chegando ao fim da nossa live, infelizmente, já estou com saudade dessa live aqui, super elogiada por todos que estão assistindo, muito obrigada. Mas eu queria dar aqui um tempinho para a Patrícia dar as considerações finais dela, depois a Renata, rapidamente, e o Marcelo, assim, por favor, quanto mais breve a gente for, melhor. Obrigada, Patrícia, pode falar. Ok. Bom, a mensagem que eu quero deixar é: conheça profundamente o seu cliente. Estabeleça um relacionamento com o seu cliente. Não apenas um atendimento. Não se preocupe apenas em atender o seu cliente. Estabeleça um relacionamento com ele. O cliente muda o tempo todo, né? Mudou nesse contexto de pandemia, vai continuar mudando, vai continuar valorizando diferentes coisas, vai ter diferentes necessidades. Então, a empresa que melhor conheceu o seu cliente, que melhor souber estabelecer um relacionamento de longo prazo próximo com o seu cliente, vai ter mais sucesso, porque vai conseguir atender melhor essa necessidade deste cliente. Então, eu acho que a principal mensagem é essa. Em qualquer época, em época de pandemia ou pós-pandemia, conheça o cliente. Cliente em primeiro lugar. É isso mesmo, né, Renata? Renata, suas considerações finais rapidamente, por favor. Então, com certeza, né, o cliente está em primeiro lugar, mas a gente tem que pensar também, eu como empresária, o que eu gostaria de passar é que sempre buscar uma solução, né? Então, não ter vergonha de chegar e dizer, não, isso eu não entendo, eu preciso me capacitar para isso, eu preciso de ajuda e eu vou buscar. Né? Foi interessante no nosso caso, porque assim, Eu faço consultoria na empresa a cada 2 anos e eu tinha acabado, ano passado a gente tinha feito uma consultoria, a gente já tinha planejamento, mas eu busquei novamente, porque a gente precisa cada vez mais analisar como anda o nosso negócio
né, e entender quais são os nossos pontos fracos, quais são os nossos pontos fortes e aonde a gente precisa melhorar. E muitas vezes a gente precisa de uma pessoa que está de fora vendo aquilo tudo. É um trabalho muito grande você receber uma consultoria na sua empresa. É invasivo, né? É uma coisa assim, que cansa, porque a gente tem que ter tempo para receber, mas depois que a gente vê as mudanças que a gente passa, é fantástico. Só tenho a agradecer. Até ao Sebrae, que eu sou a caleidoscópia cria do Sebrae, porque desde assim, de quando ela não era nem formalizada, a gente foi o caminho que a gente buscou. E aí isso vem como, obviamente, o conhecimento do cliente, esse estreitamento dos laços, definir o foco que você quer atuar, né? Então, tudo isso esse trabalho de conhecer a sua empresa é que proporciona e lhe dá, vamos dizer, uma luz no fim do túnel. Renata, a gente que agradece mil vezes esse depoimento maravilhoso que você acabou de dar aqui para a gente, né, Marcelo? Suas considerações finais, Marcelo, por favor, que a gente está terminando o tempo. Claro. Eu quero dizer, pegando aí o bonde das palavras da Renata, que são palavras absolutamente tocantes, né, do ponto de vista de quem está vivendo todo esse momento e que está enfrentando, né, com bastante êxito, mas um elemento que a gente não pode esquecer nesse contexto todo, que são os colaboradores das empresas, né? Primeiro, pela dimensão humana envolvida face a uma crise que afeta todos na condição humana de sermos, né? Porque se um empresário amanhã perde o seu braço direito dentro da empresa, eu tenho certeza que ele pode vir a fechar o negócio por conta disso, menos do que por conta de um endividamento com um determinado fornecedor. Então, este é um primeiro aspecto, que é cuidar das pessoas e realmente ser muito criterioso naquilo que elas agora precisam fazer para prevenir o contágio. E este é um fator decisivo para que as empresas sigam funcionando com saúde. E outra coisa é, invista na qualificação do seu colaborador, do seu funcionário. Porque essa pessoa é ela que, para além de você, pode enxergar coisas que vão agregar valor para o seu negócio. E aí, por exemplo, nós temos falado tanto dessa tal transformação digital dos negócios, e a gente sabe muito bem que muitas vezes o empresário, ele pessoalmente, não tem condições de cuidar disso diariamente o tempo todo. E isso exige cuidado diário e permanente. Como fazer isso se não contando com os colaboradores? E aí é fundamental que eles estejam envolvidos na tomada de decisão das empresas, na percepção das tendências e, obviamente, nas estratégias de comunicação com o cliente. E está na fala de todos os empresários que nós entrevistamos que é determinante contar com esses colaboradores, inclusive porque eles assumiram um papel novo, que é de funções multitarefas, na sua grande maioria, tendo que cercar um universo muito maior de obrigações e responsabilidades. Perfeito, Marcelo, eu acho que isso dá uma outra live. Vamos ter que programar esta outra live, né, Patrícia, Renata, aos analistas Patrícia, Maiana, José Marcelo, do Sebrae, muito obrigada pela participação, a empresária Renata Fontan, muito grata pela sua presença, Renata, e um beijo bem grande para vocês que nos assistiram. Um abraço e até a próxima.